Olá pessoal, esse vídeo vai trazer para vocês alguns exercícios de respiração, alguns exercícios de mobilidade da coluna e mobilidade de uma forma geral. Vou fazer em inglês e em português. Hi everybody, this video we're gonna learn some exercise for breathing, for mobility for your spine and for your whole body. So I'll do in Portuguese and English at the same time. So we will start with breathing exercises. A gente vai começar com os exercícios de respiração. Primeiro a gente vai pegar o fascia connector, vai fazer um nó nele. Okay? Okay, so we get your fascia connector and make like a knot like this. We're gonna start with percussion, ok? So, a gente vai começar então com percussão primeiro no crânio, with the tips of your fingers, com a ponta dos dedos. Make sure you go your occipital area, vá também na região occipital. Go into your face, vá no seu rosto, na mandíbula, in your mandible. Sorry. And just go with percussion. E vá fazendo percussão. So this way you can wake up your senses. Desse jeito a gente vai conseguir, então, acordar os nossos sentidos, que a maior parte, né, está aqui na nossa face e no nosso crânio. Okay. Done that. Got your get your fascia connector. Feito isso, pega o seu fascia connector e a gente vai começar some percussion on your traps and also on your rhomboids, ok? So, então a gente vai fazer umas percussões no trapézio e no rhomboide lá atrás. So, just a few of them on your left side, um pouquinho no seu lado esquerdo, um pouquinho do lado direito. It's very important to make percussion because it will awake your receptors, ok? Tira o nó, take off this knot, and we're just gonna rub this fascia connector on our back. E a gente vai fazer, vai passar o fascia connector dessa forma na nossa fascia toracolumbar. So make sure you go through your fascia toracolumbar. Okay, good. Done that. Do like a fist and you're just gonna make some percussion on your pectoralis and on your traps. Então faz um punho like como esse e vai fazendo a percussão aqui, né? You can also use noise like this. It's okay to make noises. So we're doing like vibration, a gente tá fazendo vibração. Other side, o outro lado. Ok, go like this, faça assim e on your back, nas suas costas. Tipo conchinha, make like this now, on your ribs, nas suas costelas, outro lado, agora silencie por um minuto e apenas sinta, so just be quiet for a few seconds and just feel. Você provavelmente vai sentir seu corpo mais acordado. You will probably feel your body more awake. That's good. Because now we're gonna start with the breathing exercises. Porque a gente vai começar agora com os exercícios respiratórios. So, get your fascia connector. Go around your ribs like this. And just do like this. Pega o fascia connector, envolve na sua caixa torácica e faça assim.
como se fosse uma faixa. Okay. So, we're going to put attention for breathing in this area. A gente vai colocar atenção para respiração nessa área. Então, respira pelo nariz, solta pela boca. Breathe into your nose and exhale through your mouth. Muito bom, agora a gente vai tirar o fascia connector, porque ele dá essa propriocepção, né? Esse estímulo nessa região. So we're going to take out this, because this gives the proprioception for this area, but now we want to work with this area. Agora a gente quer trabalhar com a parte superior, ok? Então, coloca as suas mãos aqui e vai trazer a respiração para cá. Bring awareness. Traga consciência, respire com a parte superior dos seus pulmões. Breathe with the top of your lungs. Muito bom. E agora, a gente vai trazer a parte da respiração para um lugar muito importante, que é para a região posterior. Então, pega o seu fascia connector, traz ele embaixo da axila, assim, tá? Dá um nó. So, bring your fascia connector just underneath your armpits and make like a knot in front of you. Because we want to breathe now in the top of the lungs, but in the posterior side. And this is really important because sometimes we forget to breathe in this part. Make your spine a little bit round like this. Arredonde sua coluna um pouquinho dessa forma. And bring awareness to breathing in the top of your lungs, in the posterior part. E traz a consciência para respirar na parte superior dos seus pulmões, na parte posterior. Muito bom. E aí, é sempre bom a gente parar e ver e sentir no corpo essa transformação. It's always good after we do an exercise to stop and really feel what happened in your body. So just feel it. Take a moment to feel. Provavelmente você sentiu mais acordado, mais espaço no corpo, uma respiração mais completa. You would probably have felt more awake, more spaces in your body, and you may also feel that your breathing is complete. Okay, so now we're going to start with some exercise for your neck. Agora a gente vai começar com alguns exercícios para o pescoço. So bring your fascia connector like this. Cross in the back and just hold like here. So it will look like this. Então, coloca o fascia connector desse jeito, tá? Que a gente vai alongar agora o pescoço. Como se fosse uma camiseta. Ok. Então, eu vou fazer como se eu fosse o espelho de vocês. I'm gonna do like I'm a mirror from you guys, ok? Então, pega a sua mão direita, estica ela. So bring your right arm to the side, extend your elbow, good, and do like this, e faça assim. So you will feel a stretch in your right upper traps, você vai sentir um alongamento no seu trapézio superior. Just be with it and feel it. Então fica nessa postura e sinta esse
Stretch esse alongamento. Breathe completely. Respira completamente. With awareness. Com consciência. E agora, você pode mudar a sua cabeça e a sua mão um pouco de direção. So now you can change your head, turn a little bit, and also move your arm a little bit. And just keep in the position. E mantenha a posição. Ok, muito bom. Vamos para o outro lado, vamos para o lado esquerdo de vocês. Então, estende o braço, inclina a cabeça e apenas fique. So, let's go to your other side, doing the same thing, and just be within this posture. Bring awareness to your left traps. Traga consciência para o seu trapézio superior, do lado esquerdo. Now you can turn a little bit your head and also bring your arm a little bit towards the back. Você pode virar sua cabeça e levar o seu braço mais para trás. And keep feeling the stretch. And you come back. Good. Open the fascia connector, bring towards your throat, and do like this. Traz o fascia connector aqui no seu pescoço, dessa forma. Okay, with your right hand, you're just gonna pull, and just hold there. Então, com a sua mão direita, você puxa um pouco e permanece. Go to the other side. Slowly, now your left arm, agora com a mão esquerda você puxa, vira o pescoço. Vamos fazer mais uma vez de cada lado. Combina com a respiração, solta o ar. So one more on each side, try to put your breathing with it. Bring consciousness. Awareness, make it slow, breathe out. And come back. Good job. Muito bom. Now bring like a hood. Faz como se fosse um capuz. Fica com a sua coluna reta, tá? Não deixa acontecer isso. So, make sure your spine is upright and not like this, and you have like a hood on both sides. You're just gonna pull down. Você vai puxar as pontas para baixo suavemente and just stay there. Breathe. And come back. Good job. Muito bom. Agora, a gente vai começar a fazer uns movimentos com a coluna, uns movimentos livres, tá? Pra começar a aquecer a nossa coluna. So now we're gonna do some free movements with our spine in order to warm it up, okay? So I recommend that we do like rounds, complete rounds, faça círculos completos. Ok, now pro outro lado, change your side. Feels so good to move our spine. A gente se sente muito bem, né? Quando a gente movimenta a coluna. Ok, now we're gonna round.
and extend. Bring your chin up. Leva o seu queixo lá para cima. And round. You can bring your pubis also up and then extend. Então, arredonda sua coluna, traz o pubis para cima, estende, levando o queixo pro alto. Estende. Very good. Okay? So now we go in four kneeling position. A gente vai na posição de quatro apoios. We'll put this right here. A gente vai colocar o fascia connector bem aqui. E a gente vai mobilizar a nossa torácica. And we're gonna mobilize our thoracic spine. Just go like this. And come back. Make sure the arm that goes underneath, you kind of pull the tissue. Então, o braço que está liderando o movimento, você puxa o tecido e volta. Combine with breathing, combina com a respiração. Exhale during the movement. Inhale, coming back. Solta o ar no movimento. Inala na volta. One more. Now, we're gonna round. Vamos arredondar. Come back. Come back. And neutral. Então, a gente arredonda. Vai lá pra trás, sentar no calcanhar. Volta arredondado. E neutro. E round. Use the tension of the tissue to guide your movement. Use a tensão do tecido para guiar o seu movimento. Volta around. E neutro. One more time. Arredonda. Create space within your scapulas. Crie espaço nas escápulas. Use a tensão do tecido. Senta lá no calcanhar. Volta. E neutral, neutro, ok? Very good. Now, we're gonna sit like this. A gente vai sentar dessa forma. Pega a pontinha e senta em cima. Like a mermaid, right? Ok. So, with the same knee that is in front, com o mesmo joelho que tá na frente, você vai pegar o fascia connector com a mesma mão. Então, o joelho na frente, a mão do mesmo joelho. Same knee in front, same arm, ok? Create space within your lateral side of your left side. Actually, is your right side. Crie espaço nessa lateral direita do seu corpo. Create space. Just breathe, respira. Inclina. Bounce, balança. It's better if you look down. Melhor se a gente olhar para baixo aqui. Change directions with your right arm. Muda a direção do seu braço direito. Change direction again. Maybe bring a little extension. Talvez traga um pouquinho de extensão. Keep bouncing. Continua balançando. And come back. Bring your arm down. Raise the other hand. Ok, lá. Inclina. Vai lá pra frente. E alonga. Volta. Come back. Same hand. In the back. And stretch. E alonga.
come back. Muito bom. Vamos fazer mais uma vez desse lado. One more time on this side. All the way up. Create space within your ribs. Breathe in your lateral side. Então, crie espaços nas suas costelas. Respira nesse lado. Inclina. Bounce, balança. Vai mudando a direção. Please add some movement. Directions, change your moving directions. Keep bouncing. Explore this within your body. See how it feels when you move your arms. Explora no seu corpo. Sente o que acontece quando você mexe o seu braço. And come back. Stretch. Go to the front. Vai pra frente. Alonga. Just breathe. And come back. Same hand in the back. Stretch. Alonga. Stretch your groin area. Alonga suas virilhas. Extend your body. Estenda o seu corpo. And come back. E nós vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Então, senta aqui. Agora tô com meu joelho esquerdo na frente, né? Tô fazendo como se eu fosse o espelho de vocês. So, you will probably be with your left knee in front of you. I'm doing like a mirror from you. Bring your left arm all the way up and just and bounce. Don't forget to change direction. Não esqueça de mudar a direção. There is always one side that will be more difficult than the other. For me, is this one because I have a little bit of scoliosis. Sempre vai ter um lado que é mais difícil. Para mim, esse lado é muito mais difícil porque eu tenho um pouco de escoliose. Come back. Stretch the other. Alonga. Caminha para trás. A mesma mão esquerda vai para trás. Stand your corpo. Extend your body. Enjoy this posture. It's really, really good. And come back. Let's do one more time. Vamos fazer mais uma vez. So, while you were doing the exercise, bring awareness to your body. Feel in your body differences of directions. Where can you feel more? Which space calls more your attention? Do you feel stiff? Do you feel areas that are melting? Então, nessa posição, você tem que explorar o movimento no seu corpo. Entender no seu corpo quais são as áreas que derretem. Quais são as áreas que estão mais tensas. Então, aproveita o momento para trazer consciência para o corpo e aguçar essas auto-percepções. It's very important to remember that these micro-movements in the body are so, so important because they will bring the big movement in a healthier way. So, we cannot neglect the small movements. É muito importante a gente dar atenção para esses movimentos pequenos, porque eles vão compor um movimento maior saudável. Então, não negletem os movimentos intrínsecos menores. And also, one more thing is we have to really bring awareness to the movement and really feel what's going on with our body. So, look for areas that are more tight. Or tighter, look for areas that are opened already. Look for areas that you don't feel anything. Those are called the silent areas. So just make sure when you change directions from your arms, does it make a difference in your body? Pay attention to what you are feeling within your body. Então, presta atenção no seu corpo, quais são as áreas mais tensas, as áreas que estão mais já abertas, quais são as áreas que você não sente nada.
que muda com a mudança de direção, né? Traga consciência para o corpo. And another one is, vai colocar o fascia connector, assim, e vai sentar na pontinha. So make sure you sit on the very end of the fascia connector. So you will open your legs like this. And it will probably be like this. Okay? So I'm gonna give you a minute to get into this position, and we're gonna work a little bit now with our flexion with your spine, rotation. So we're going into the spiral line. So let's go. Então vamos lá. Sobe os braços, cresce, cria espaço. Biotensegridade. Ninguém assim, ok? Okay, so reach for the sky. Create spaces within your body. Make sure you are upright. Bring biotensegrity into your movement. During the exhale, just go forward. Forward. Inala, sobe. Breathe in, go all the way up. Do some pendiculation. Faça algumas pendiculações, like you are yawning, como você estivesse espreguiçando. Stop in the midline, para na linha média. Breathe out. Breathe in, inspira. E yawn, espreguiça. Agora você vai torcer o seu corpo para a sua perna direita. So, bring your body towards your right leg into a torsion. Yeah, like this. Exhale and go for your right foot. Keep your left sit bone on the floor. Mantenha os seus ossinhos do bumbum no chão, tá? Bem apoiados. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Come back to the midline. Ok. Vai agora pro outro lado. Twist your body. E sobe. Volta para a linha média. And just relax. Close your eyes. Take a minute to breathe and feel your body. Então, feche os olhos. Pegue um minuto para sentir o seu corpo e relaxar um pouco. Ok. Bring the fascia connector to one of your sides, bring to your left side. Pass through your front area like this. Então traz o fascia connector no seu lado esquerdo, né? E faz isso aqui, ó, tá? Cobre toda a parte anterior do corpo. Com essa mão, você vai lá para trás e vai fazer mini bounces. Então a gente tá trabalhando a spiral line. Então a gente vai balançar, soltando o ar. So, we're gonna work with our spiral line in this movement, giving mini bounces. Make sure you're looking to your hand, which is in the back, and bounce. Combine with breathing. And come back. Switch to the other side, muda pro outro lado. Make sure the fascia connector is in contact with your front. Tenha certeza que o fascia connector tá aqui em contato com a sua parte anterior e ele não tá assim, sabe? Cobre todo o corpo para você ter mais propriocepção. Exhale. Exala e vai. Bounces. Olha lá para sua mão de trás.
Don't forget to breathe. And come back. E voltamos. Ok? So, I really hope you have enjoyed this class. I think we did almost 30 minutes. It's a class to keep you moving, keep your body mobile, and also make you feel good. Alright? Então, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Foram quase 30 minutos. É uma aula para a gente nos manter móvel, saudável, mas acima de tudo, para trazer um bem-estar. So, thank you so much. Have a great day and I'll see you soon. Muito obrigada e até a próxima.